rende, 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 din-din. Na hora de encher o carrinho, é top, tem promoção, Casa Grande. Peito de frango desossado Cajuri, R$7,99. Linguiça suína favorita, R$8,98. Filé de peito de frango Uniaves, 1 quilo, R$9,99. Refrigerante Uai, 2 litros, R$2,89. Biscoito Vilma, 360 gramas, R$2,79. Manteiga Damari, 200 gramas, R$4,99. Casa Grande, a casa da gente.